deputado você qual é né minha nação lhe foi ida que só que o bem ministro se lhe bosco tem ministro bosco tem que ministro se nós bosco tem bosco tem não o conecta Eu não sei se você está aqui. Tá onde é Fretelin? Lá se partiu de Fretelin. Que é tapalha? Arbitragem. Campanha. Mate na visita, não está nem já. Mas de repente, mané, nem caminho, não. Halo, mané.